Feliz Natal, irmã! Feliz Natal, irmã! Ho, ho, ho! Papai Noel chegou! Oi! Tá, tem nós não! Eita! Eita lá! Quase que cai em cima da mulher, a caixa! Eita! Feliz Natal, irmão. Ai, ai, ai. Ui. Ai, que susto. Oh, Papai Noel chegou. Ho, ho, ho! Papai Noel chegou! Ho, ho, ho! Papai Noel chegou! Oh,
Oh, oh, oh. Ei. Segura, irmã. Oi, Jesus. Oi, Jesus. Oi. Feliz Natal, rapaz. Eita lá. Calou, meu Deus. Eita. Eu saí pra tomar um ventinho aí. Ele já tá. Que ração da puta. Olha, se eu perder meu bebê, viu? Eita. Tá? Olha. Ele vai perder o dedo daqui a pouco. Ho, ho, ho! Então é Natal. Sangue de Cristo tem poder. Tá amarrado. Tá repreendido. Misericórdia. Ho, ho, ho! Feliz Natal! E agora? Ai, calou, deixa, rapaz. Ele já tá. Vai!